mentira nunca fica escondida por muito tempo, né? Nem consegue se enganar tantos por tanto tempo. Recebi da respeitável irmã superiora da Casa de Expostos o menor, Aloísio da Silva. Eles vieram aqui no orfanato. Eles estavam procurando os meninos mais fortes? É. O que era bom para o Estado, o que era bom para o orfanato Romão de Matos Duarte, por que não haveria de ser bom também para os meninos? Todo mundo era numerado? Era numerado. Era por escala, né? Sim. Ele quis preto só. Que branco ele não quis. Depois da lavoura vinha aquela cocheira de novo. Acabamos os cavalos, mergulhados nos carneiros lá na grama. Vocês eram remunerados? Não. Era só a comida e mais nada. E assim vem a vida. Esse período é o mais racista da nossa história. Acabou o escravo, mas aí como que nós vamos inferiorizar os trabalhadores? As teorias da superioridade racial branca floresciam. Precisava higienizar o povo brasileiro. A sociedade era essa que aceitava tais ideologias e tais práticas como sendo não só comuns, como louváveis. A minha infância foi roubada. Cheguei a mão e ia, pá! Ficava de braço aberto, joelhando em cima de grão de milho e tudo. Deus do livre, só escutava o grito. Tomara que ninguém passe do que passei. Fugir. Era a única coisa que a gente pensava, mais nada.